She goes. Senta aqui, ó. Abaixa. Cuidado. Ah, eu faço questão de pagar antes. Tá bom. Eu gostaria de ir ao banheiro. Você me ajuda? Claro. Vem cá. Faz assim. Segura aqui, né, em mim. É um corredorzinho, tá? Onde que é o vaso? Aqui, ó. Tá? Tá bom. Vou fechar a porta. Me diz como você tá vestida. Como que é minha roupa? Uhum. Minha roupa, eu tô com uma bota preta. Você sabe o que é preto? Eu quero só ouvir a sua voz. A água tá aqui. Você quer beber? Não, agora não. Pode deixar. Posso contar uma história? Pode.